Olá, gente querida de paz e bem. Bom dia. Setembro é mês de férias, das minhas férias. Mas vocês não vão ficar sem programa aqui aos domingos, né? Eu vou reprisar alguns programas e espero que vocês gostem. Paz e bem, gente querida. Paz e bem. Bom dia, gente. Paz e bem. Para quem ainda não me conhece, eu sou o Reverendo Eduardo Henrique, da Igreja Episcopal Anglicana do Brasil. E estou aqui, na Diocese Anglicana do Recife. Alegria. Alegria imensa estarmos mais uma vez juntos. E hoje, de forma muito especial, essa é a alegria. Se reveste de um significado especial. Hoje vamos a um dos textos mais lindos do Evangelho de Lucas. Aquele texto que é conhecido, né, como o coração do Evangelho da Misericórdia. O Evangelho da Misericórdia que é conhecido, como é conhecido o Evangelho de Lucas. Mas antes da gente começar a nossa reflexão, para que você não se esqueça, caso você não seja inscrito, inscrita no canal Paz e Bem, inscreva-se. Venha fazer parte desta comunidade de espiritualidade plural, de amor, de paz, de busca por um mundo de justiça. Curta. Caso você curta, goste, né? Compartilhe nas redes sociais. Isso é uma forma, né, gratuita, simples, de ajudar a divulgar o canal, dar ao canal relevância e assim a gente fazer com que mais pessoas conheçam o canal, não é? O Paz e Bem. E faça sua assinatura solidária, né? Caso você tenha condições. É uma forma também de se solidarizar, né? De se cotizar nesta comunidade, né? Nos ajudando a investir em equipamentos, em outras atividades, né? E de alguma forma também remunerar as pessoas que dão a parte do seu tempo ao canal Paz e Bem. Tá bom assim? Se você está assistindo pela Pós TV 247, a mesma coisa. Caso não seja inscrito, inscrita, inscreva-se, não é? Torne-se um membro, uma membra. Curta, compartilhe, não é? Faça sua assinatura solidária, não é? Torne um membro, uma membra, não é? Isso, com isso você ajuda a ajudar, né, a fazer parte deste grupo de jornalistas, de pessoas que lutam pela democracia e pelo restabelecimento da justiça, né, no Brasil. Isso é importante. Com isso a gente se ajuda e nos ajudamos. Pois bem, vamos ao que nós temos feito aos domingos. Estamos meditando em torno do Evangelho do domingo. O Evangelho que é proclamado, que é lido nas igrejas, nos templos, nas paróquias, não é? Igrejas de denominações, particularmente, né, as denominações históricas, católicos, anglicanos, episcopais anglicanos, metodistas, né? E aí a gente pode ver, inclusive, que algumas vezes há uma pequena diferença, mas aí há as possíveis explicações, né? Hoje, de forma especial, vamos nos debruçar sobre o coração do Evangelho da Misericórdia.
o Evangelho da Misericórdia, que é o Evangelho de Lucas. E o que é que trata, né? De que se trata esse coração, esse núcleo do Evangelho da Misericórdia? É o texto das parábolas, na verdade, parábola que Jesus conta, né, a partir de uma provocação de fariseus e doutores da lei. Né? Ou seja, aqueles grupos religiosos, então, que a cada momento, né, como temos visto, afronta, né, interroga, né, interpela Jesus. Né? E aí ele conta uma parábola que, na verdade, se desdobra em três. A parábola do pastor e das ovelhas, a parábola da mulher da moeda, da dracma perdida, né? E a parábola do pai e seus dois filhos, que é conhecida como a parábola do filho pródigo, né? E a gente sabe que esse texto, que esse título que foi atribuído, né, na verdade, não ajuda em nada. Porque não é o problema do filho ser pródigo. A questão aqui, a centralidade do texto, é a misericórdia do pai. E é isso que a gente vai ver. É esse desdobramento da misericórdia de Deus. De um Deus que subverte. Ou seja, verte por baixo. Quebra, né, as estruturas do sistema, da lógica desse sistema em que estamos. Uma lógica que se baseia em meritocracias, que se baseia em acúmulo de riqueza, que se baseia em produtividade, em rentabilidade. Não é? Tempo é dinheiro. Não é? Uma lógica que diz que não existe espaço para fracassados, que só existe espaço nesse sistema para os melhores. E é muito triste ver que tal discurso hoje parte das pessoas que estão na liderança do país. E aí a gente precisa ver que esse discurso é anticrístico, porque o discurso de Cristo vai de encontro a esse discurso. E qual é o discurso de Cristo? O discurso de Cristo é o seu evangelho. E o evangelho que vamos ler é Lucas 15, de 1 a 32. Esse é o evangelho que será lido na Igreja Católica. A versão, texto que será lido na Igreja Episcopal Anglicana, ele é mais curto, não é? Vai do capítulo 15, do versículo 1 até o 10. Porque episcopais anglicanos já leram em, acho que o quarto domingo da quaresma, a parábola do pai e seus dois filhos. Então, se omite, né, nesse domingo, esse trecho, que vai de 11 até o 32. Mas vamos ler todo. Acho que é bem importante a gente ler o contexto dessas três parábolas, que na verdade é a parábola, né? Três versões de uma mesma parábola e de uma mesma mensagem, na verdade. Todos os cobradores de impostos e pecadores, cobradores de impostos, impuros, excluídos, segregados, não aceitos, pessoas que compactuavam, né, com o sistema opressivo, e os pecadores, aí de forma genérica, né, as prostitutas, né, aqueles que não eram judeus, e todo aquele e aquela que
não entrava no esqueminha, né, do patriarcalismo de então. Possivelmente, muitas mulheres se aproximavam para ouvir Jesus. Esse era o público que escutava Jesus. Mas os fariseus e os doutores da lei murmuravam. Veja, né? Eles murmuravam. Essa expressão aqui é muito, muito clara. Né? Eles reclamavam, né? Falando entre si, em voz baixa. Esse homem recebe pecadores e come com eles. Ou seja, tem intimidade. Comer é um elemento de muita intimidade. Né? Para os judeus, as pessoas que comem, com quem comemos, são pessoas próximas, pessoas a quem nós respeitamos e amamos. Né? Não dá para compartilhar do mesmo prato, né, com outras pessoas. Né? Mas Jesus, né, recebia e comia com eles. Então Jesus lhe contou esta parábola, ou seja, Jesus sabe o que se passa na cabeça dessas pessoas. E ele diz: quem de vocês, né, se tiver 100 ovelhas e perder uma, não deixa as 99 no deserto e vai atrás daquela que se perdeu até encontrá-la? Quando a encontra, todo alegre a coloca nos ombros e de volta para casa chama os amigos e vizinhos e lhe diz: alegrem-se comigo, porque encontrei minha ovelha perdida. Eu lhes digo, da mesma forma, haverá mais alegria no céu por um só pecador que se converte do que por 99 justos que não precisam de conversão. E aqui a gente precisa compreender. Jesus conta como se a lógica fosse essa lógica de deixar as 99 em busca da que se perdeu. Mas essa não é a lógica do sistema. O sistema diz, é preciso, não é? Maximizar o lucro e minimizar o prejuízo. Se perde uma parte do prejuízo, vamos tentar assegurar a segurança, não é, das 99. Deixa para lá. Eu vou cuidar dessas 99. Porque nessas 99 tem o meu lucro. Eu não vou deixar elas, as ovelhas, ao sabor das intempéries e dos lobos e dos perigos naturais e ir em busca daquela que está perdida. Isso não é lógico. Mas Jesus mostra que Deus subverte a lógica. Ele deixa para trás as 99. Porque a lógica de Deus não é do lucro. Não é da maximização, não é, do lucro, minimização dos prejuízos. Não. A lógica de Deus é da busca. Daquele que está perdido, daquela que está perdida. E o que é que está perdido neste mundo? Os que são colocados para fora do sistema. São as prostitutas, o pessoal LGBT, negros e negras, pobres, os povos originários, os quilombolas. São esses, são essas mulheres que estão fora do sistema, que são oprimidas. Essas são a que Deus ama e vai em busca. Não porque elas vão em busca, mas porque Deus vai em direção a elas. E aqui nesse texto todo vamos ver a mística da busca. Deus é um buscador. É alguém, ou alguém, não é, no sentido no A maiúsculo, que nos busca, que vai à nossa procura, porque nos ama. Ninguém vai em busca se não for por amor. A busca dos poderes deste mundo são as buscas da morte e do ódio. Mas não são buscas. São apreensões.
são forças e poderes que aprisionam, que são para aprisionar e não para acolher, para amar, para ter misericórdia, para abraçar, como vamos ver no texto dos dois filhos e do pai misericordioso. A outra parábola é esta. Ou qual a mulher que, se tiver 10 moedas de prata e perder uma, não acende a lâmpada, varre a casa e procura cuidadosamente até encontrá-la? Ela tem 10 moedas, perde uma e ela vai em busca da que perdeu. Ah, mas claro, eu perco algum dinheiro ou algum valor, eu vou em busca. Mas o que ela faz logo em seguida? Ela, ao encontrar tal moeda, guarda para si. Quando encontra, chama as amigas e vizinhas e diz: alegrem-se comigo, porque encontrei a moeda que já tinha perdido. E lhes digo, da mesma forma, a alegria, a mais alegria entre os anjos de Deus por um só pecador que se converte. E aí é lindo, né? Porque o amor aqui de Deus é tão grande que não cabe em si. O amor de Deus se transborda para toda a criação, para todo o criado. E aqui os anjos, que são criações de Deus. E ele se alegra. E ele goza do prazer de ter encontrado aquilo que buscava. E esse Deus de Jesus é uma mulher. É algo mais subversivo do que isso? Isso é um texto dos primeiros anos do cristianismo. Isso rompe todo o esquema da imagem patriarcal que tínhamos e temos de Deus. Deus é uma mulher que busca incessantemente, cuidadosamente, cuidadosamente, procurando em todo lugar, com atenção, com cuidado, com ternura, a gente pode dizer, não é? Varre a casa, busca nos lugares mais improváveis aquilo que, ao encontrar, ela se alegra. Ela se alegra. Isso é bonito, não é? Pai de amor materno, nossa mamãe, nossa mamãe do céu. Essa é a imagem que Jesus conta para fariseus e doutores da lei. E que tão é a alegria que ela faz a festa com suas vizinhas, com suas amigas, porque ela não se contém em si. Ela se derrama em toda a criação, em todo o criado, em toda a criatura, inclusive em nós. Porque somos, cada um à sua maneira, essa moeda perdida. Porque temos um valor. Você é um ser, você é alguém importante para Deus. Importante. Não se deixe contaminar pela lógica do sistema que nos desvaloriza, né? Que humilha, que, na verdade, valoriza, né? O assédio moral. Então, é essa, o bullying, é esse sistema que Jesus nos vai de encontro. Você é importante. As pessoas são importantes. Todas as pessoas são importantes. Principalmente aquelas que estão perdidas, porque foram colocadas na perdição. Ou seja, são aquelas, não como essas convenções sociais que a gente que se costuma dizer nas igrejas, né? Mas perdidas por conta de um sistema que desvaloriza
que oprime, que exclui, que mata, né? Esse sistema que coloca essas pessoas de lado. Volto a dizer, os negros, negras, a população, público LGBT, mulheres, quilombolas, povos originários, são essas as pessoas que Jesus, que a Mãe do Céu se alegra quando encontra. E a parábola, né, do pai e seus dois filhos, conhecida, é aquela que conta que um pai tinha dois filhos, esses filhos, um deles pede a herança, ou a parte da herança, e vai. E pega esse dinheiro e esbanja, né, com toda sorte de frivolidades. Né? E aí o que acontece? Esse dinheiro que ele prodigamente gasta, esse dinheiro acaba, ele vai para a miséria e ele vai cuidar de porcos. Aí ele come a comida dos porcos. E ele diz, lá na propriedade do meu pai, empregados têm mais dignidade do que eu. E ele volta para o pai. E chegando lá, ele diz, eu vou chegar para o meu pai e vou pedir, né, para que eu seja um servo dele, que ele me tome agora. Porque essa é a lógica do sistema. Essa é a lógica da retribuição, não é? Do justiçamento. Você gastou dinheiro? Muito bem, então agora vai trabalhar como meu empregado para pagar os custos. O prejuízo que você deu, não é? No uso, né? Na péssima administração dos meus bens. Não é assim que o capital pensa? Não é assim que o capitalismo educa, não é? Forma pessoas, na verdade deforma. E aí o que é que ele faz? Esse pai usa disso? Retribui a mesma moeda? No sentido de, não é, culpabilizar, como tão gosta as igrejas e o sistema capitalista, culpabiliza o filho? Não, vai ao encontro, vê ao longe, vai ao encontro dele e o abraça. E diz, o meu filho que estava perdido, eu encontrei. Traga as melhores sandálias, tragam roupas finas, porque eu estou cheio de alegria. E o filho que ficou, não é, dentro da lógica da meritocracia, com muita justeza, diz, ele precisa pagar. Ora, eu estive aqui sempre ao seu lado. Né? Fui, não é, um bom administrador dos seus bens. E aí, o que o senhor faz? O senhor nunca fez nada, né? Nenhuma festa comigo. Ao passo que esse, esbanjador, não é, leviano, o senhor faz festa, mata um novilho. Né? E a resposta do pai é linda. Meu filho, você sempre teve comigo. O que é meu é seu. O meu filho, o seu irmão, estava perdido e veio ao meu encontro. E eu sou o pai de misericórdia e amor. E acolho. Porque eu faço o contrário dos sistemas e dos esqueminhas da ordem sócio-política econômica vigente. Eu sou Deus. Eu não obedeço essas regrinhas de, né, estruturazinhas sociais. Eu rompo com isso. A minha lógica é outra. A minha lógica é uma lógica do encontro, do amor. E assim eu faço justiça. Na medida em que eu converto, ou seja, faço verter novamente naquele que veio ao meu encontro, quer dizer, aquele que veio ao encontro em busca de Deus, Deus vai ao encontro dessa pessoa
e acolho. Sem exclusão. Todo mundo. Porque pela lógica dos doutores da lei, dos fariseus, é a lógica das igrejas, na sua grande maioria. Não é? Dos bons cristãos, cidadãos de bens e de bem. É esse sistema. Jesus está pedagogicamente ensinando aos fariseus de hoje, né? Aos doutores da lei de hoje, que os esqueminhas, as estruturas de pensamento, não é? Do que é pregado nos púlpitos não cabe em Deus, porque Deus é mais. Não cabe nesses esquemas. Ele é amor e misericórdia, sem limite. Revolucionário, subversivo demais para esse mundo, para essa ordem de coisas em que estamos e que precisamos superar para viver uma ordem de comum unidade, uma ordem socialmente igualitária. Essa é a proposta do cristianismo, ou pelo menos deveria ser, porque com certeza essa é a proposta da boa nova de Jesus de Nazaré. E já adiantamos demais, né? Já estouramos o tempo. Vamos fazer uma breve meditação, vamos fechar os nossos olhos, tranquilizar o nosso coração, nos abrir essa misericórdia de Deus. Deus, que é amor, que é abraço, que é ternura, que é paz. É um mundo tão machucado pelo ódio e pela morte. Paz e bem, gente. Um domingo verdadeiramente abençoado. Que todas as pessoas, sem exceção, se sintam abraçadas, acolhidas, amadas, não é? Aconchegadas, no cheiro, não é? Gostoso do nosso Pai de amor materno. Uma semana maravilhosa, abençoada para nós. Paz e bem, minha gente. Paz e bem.